Dessa comemoração dos 53 anos do Diário do Rio Doce, eu manifesto em nome da Câmara Municipal de Governador Bradais e dos seus 14 vereadores já nominados o reconhecimento e respeito pelo trabalho que esse importante veículo informativo tem realizado ao longo da sua existência. Sentimos a sensação do respeito mútuo existente entre a imprensa e o poder político de nossa cidade. A história da cidade está contida nas páginas desse jornal. De 1958 até hoje, o trabalho deste povo ficou registrado nas páginas desse jornal. É claro, principalmente procurando incentivar e defender os interesses maiores do governador Bradais. Conosco o presidente do Sistema Leste de Comunicação, Edson Roberto, o Diário do Rio Doce hoje homenageado, 53 anos. Edson, como presidente, o que você tem a falar sobre essa homenagem? Eu acho que a homenagem da Câmara de Vereadores é simplesmente o reconhecimento e a gentileza desses vereadores que naturalmente nos ajudam a administrar uma situação como esta. Eu fico muito feliz de saber que a Câmara reconhece o nosso trabalho, reconhece a presença do jornal e homenageia num momento importante, que são 53 anos, é meio século já existente, fazendo notícia, fazendo jornalismo aqui. Agora, Edson, conta para nós como é que é o dia a dia, são 53 anos, mas o dia a dia de um jornal com a abrangência do Diário do Rio Doce e com a responsabilidade que ele tem. O Getúlio diz com muita propriedade o seguinte: jornal é a coisa mais complicada que tem. Nasce todas as manhãs e morre à meia-noite. Isso é uma batalha permanente. E a gente tem que, naturalmente, viver isso, né? Mas as expectativas são de que, pelo menos no centenário, nós possamos acompanhar. Não, eu estarei presente no centenário. Se você não puder estar presente, eu vou representá-la. Otimismo, né? Estaremos aí no centenário do Diário do Rio Doce. Só na caixa, DJ. Didi Campos. Ai. E neste momento, a faculdade.